Oi, amiga, seja muito bem-vinda ao vídeo de hoje. Ah, é o vídeo de hoje. Tô gostando desse negócio de vídeo todo dia, hein? Eu tô me sentindo bem mais próxima de vocês, viu? O vídeo de hoje vai ser de organização. É organização diária, porque essa é aquela organização que eu faço todos os dias, que eu sempre comento com vocês. Vocês sabem que a titia não consegue fazer nada, não consegue viver se a casa está suja ou bagunçada, enfim. Tem bichinhos de estimação, vocês sabem disso. Então todos os dias eu tenho que dar esse tapa na casa logo que eu acordo pra eu poder ir viver, né? E fazer as minhas coisas, e trabalhar, estudar, enfim. Tá bom? Então o vídeo de hoje vai ser isso, te mostrando assim brevemente como que é essa minha organização diária, né? Até mesmo pra manter, né? O que eu faço pra ir mantendo. O dia de empreguete oficial é toda segunda-feira, que é quando eu pego pra lavar banheiro, lavar lavanderia, limpar o chão mesmo, né? Hoje eu só aspiro, enfim, vou mostrando pra vocês como que eu faço essa organizaçãozinha diária pra ir mantendo a minha casinha. Tá? É uma casinha pequena, então o mínimo é estar sempre limpinha. Mas isso aconteceu quando eu morava no puta sobrado, quando eu morava no apartamento. Enfim, amiga, tem que estar sempre organizadinho, tá bom? Mas é isso, se você gosta desses vídeos com esse tema de organização, de limpeza, de casa, de dono de casa, me deixe seu likezinho e também se inscreva no canal, caso você esteja chegando por aqui, assim, caindo de paraquedas, porque está rolando especial de Natal, então tem vídeos todos os dias aqui, a gente vai ter vários temas e você vai gostar de ficar por aqui, tá bom? E você que já é inscrita, bicha, deixa sua interação aqui nos comentários, tá? Então é isso, ó, mude empreguete que vocês já conhecem, calça de moletom, topinho de sustentação pra essa teta, cabelo preso e bora lá colocar a mão na massa, porque hoje tem muito trabalho, então tem que organizar isso aqui rapidinho, é isso. Então, vocês puderam perceber que tá rolando uma obra, um barulho de reforma, a gente vai fingir que não tá acontecendo, tá? Como vocês viram, caminha arrumada é a primeira coisa que eu faço assim que eu levanto. Bicho, abre essa janela aqui, ó, neném já pula pra lá e fica lá apreciando o dia, os passarinhos, ó. Será que você conseguiu ouvir? Porque sim, tem sons de passarinhos, tem uns passarinhozinhos, tem uns que fazem ninho aqui no forro, então ele fica assim, ó, com barulho, e tem uns que fica ali no telhado que ele consegue ver mesmo, então ele fica, nossa, fissurado. E aí, aquela cortina fica presa ali, por quê? Fica bem em cima do meu esposo, então eu só prendo ela ali, mas ela é grandona, igual aquela outra ali, tá vendo? Enfim, aí quando eu vou, né, gravar e tal, eu sempre baixo ela, monto o cenáriozinho, mas é isso. Começo arrumando a cama, é a primeira coisa que eu faço, abro a janela, arrumo a cama, e agora eu vou o quê? Organizando essa zona aqui e tirando o pó de tudo, tá? Então vamos lá? Ó, a titia organizada, é claro que é, mas sou humana como todas vocês que estão aí do outro lado da tela e acontece isso ao longo do meu dia, tá? Sempre, ó, a criança caindo, meu Deus. Ai, gente, gato filhote é uma coisa única, né? Ai, gente, é muito engraçadinho, mas enfim. É, todos os dias que acontece isso? Não, tá? Ontem foi uma exceção. Bicho, eu tive que estudar, editar vídeo e ainda vestir lookinho fitness pra postar o recebido. Então o recebido está ali, ficou assim, ó, essa loucura. Aí só peguei o livro hoje pra anotar o cronograma do dia de hoje, aí só coloquei ali em cima e tá isso, ó. Tá essa bagunça que vocês podem ver, ó. Vestígios de quem tava trabalhando comendo chiclete, tomando um suquinho e comendo biscoito de polvilho. E um chocolatinho, né? Meu chocolatinho sempre fica aqui em cima pra ir beliscando durante a semana. Então ele nunca vai sair daqui. Mas isso aqui, bicha, vestígios do dia de ontem. E aí não tirei. Fiz as unhas porque gravei espadei com vocês ontem. Aí ficou tudo ali em cima. E aí o recebidos. Olha a zona que virou. Então vamos guardar isso aqui. Vou primeiro organizar, colocar tudo nos eixos. Tirando as coisas, passando paninho, né? Com veja. Pra tirar o pó e tal, e aí depois eu organizo tudo de novo. Então esse é o primeiro passo. Menina, até eu tô chocada com essa montanha aqui que aconteceu de bagunça. Ó, esse cantinho aqui é o quê? É minha penteadeira. Isso daqui não é sujeira, eu já falei pra vocês, é a cola, né? Porque na mudança soltou, ó, soltou esse... É uma fita. Ai, será que você consegue ver? É uma fita. Enfim, mas soltou. Aí eu preciso ir lá no centro comprar a das duas laterais. Algumas lâmpadas queimaram. Essa daqui tá queimada também, que eu vi ontem. Enfim. Mas é a minha penteadeira. Como eu tô sem canto de estudos, ela que tá sendo penteadeira e canto de estudo. Bicho de trabalho, né? Penteadeira e escritório junto. Aí dá isso. Tá vendo? Porque que não dá pra misturar as coisas. Mas vamos organizar. É o que tem pra hoje. Tem que manter organizadinho.
amiga. Cantinho check, organizado, cama organizada. Aí eu venho pra essa parte aqui, que eu usava essa escrivaninha, né? Ela ficava aqui, acho que vocês lembram. Mas muito pequenininha, amiga. E outra, ela tem aquela madeira ali no meio, tá vendo? Eu vivia batendo minha perna ali, machucando literalmente minha perna. Aí não dá. E aí o que, que eu faço então? Ela tá servindo de quê? Aquela roupa que você chega, não sabe se tá suja, se tá limpa, tu joga ali e depois vê, né? Todo mundo tem esse cantinho. Você, no mínimo, deve ter uma cadeira. Será que eu acertei? Deve ser, né? Enfim, aí meu esposo já sabe disso. Ele coloca aqui, ó, roupa que ainda não tá suja, que ele vai usar uma vez. Aí fica ali. Aqui fica meu cestinho de roupa, que eu vou colocando. Alguns calçados que eu usei por último. E aqui, ó, o roupão. O roupão eu uso todo dia, né? Um agasalho pra eu levar a blush lá, pra fazer o pipi dela. Esse shortinho tá sujo, aí eu já jogo aqui. Essas duas calças estão sujas, vou colocar pra bater. Aí nesse momento eu já vejo as roupas que eu tenho que colocar pra bater e já levo pra máquina. E aqui, o que ninguém mostra no YouTube, temos uma caixa de areia. Ei, está suja, o que que eu faço? Vou lá, pego a pazinha, retiro e jogo no vaso, tá? É isso, quando não tem que trocar areia ainda. Se tiver que trocar areia, eu já troco nesse momento, tá? Então vou pegar as roupas aqui, colocar pra bater, que aí já ficou organizada essa baguncinha aqui, e aí limpo aquilo ali que eu vou parar de mostrar pra vocês, prometo. Bom, amiga, depois da roupa colocada pra bater, chegou a hora de vir pra onde? Pra cozinha. Olha a bagunça que tá. Aqui é a minha sala, que não tem nada, né? Tem alguns sacos ali, que no caso são onde estão os meus sapatos. Mas, tcharam, minha sapateira chegou. E chegou também a minha cadeira gamer. Mas não vou mostrar pra vocês nesse vídeo, né? Porque não é o tema do vídeo. Enfim, na minha sala, então, ali tem uns sacos com os meus sapatos ainda e uma caixa cheia de softbox, essas coisas. Aí fica só a caminha da minha gata ali, tá vendo? Minha TV ali, porque eu ainda não tenho painel, enfim. E aí, o que que acontece então? Eu preciso arrumar esses armários aqui, ó, porque sim, amiga, vira a noite, acontece isso. Tá vendo essa bonita ali, ó, que vos fala? É uma gatinha totalmente noturna, tá? Então ela fica o dia inteiro assim, ó, só que a gente vai dormir, ela levanta e vai o quê, ó? Periguetar, fofocar a vida alheia nessa janela. Aí o que? Minha pia fica cheia de patinhas de gato. Esse armário é a mesma coisa, cheia de pelo, de patinha de gato. Então não adianta eu arrumar à noite, porque ela vai, né, viver a vida dela. Então todo dia de manhã eu tenho que lavar tudo, limpar tudo, tá? Em resumo é isso, olha a zorra que tá. Louça pra guardar, louça pra lavar e tirar o pó e passar um beijinho em tudo. We'll be right back.
Bom, amiga, agora definitivamente tudo prontinho, limpinho. Eu só não consegui ainda arrancar esses adesivos na minha pia, mas eu dou um jeito depois. E aí, louça lavadinha, tirei lixo do banheiro também, tudo ali lavado, que eu jogo água em tudo, bicha. Só meu liquidificador que tá de molho, fogão bem lavadinho também, aqui tudo limpinho. E aí estou com meu cuscuz crescendo aqui, porque vou tomar café da manhã. Mas é isso, chão bem ok, limpinho. Minhas toalhas ficam aqui na minha mesa mesmo, viu, bicha? Realidades, que o meu varal fica lá fora. E aí então, mesa limpa, e agora eu vou gravar o vídeo montando isso daqui pra vocês. Meu Deus do céu, o estado relevem. Mas é isso, amiga, assim que eu mantenho minha casinha organizadinha durante a semana. Eu juro, esse vídeo aqui acho que vai dar uns 20 e poucos minutinhos, porque eu vou acelerar as ceninhas, né? Mas eu juro que assim, eu levanto às 6, começo a fazer minhas coisinhas, organizar umas 6h40, 6h45, eu já tô indo pro banho pra eu, né, me aprontar e ir tomar o meu café da manhã. Então assim, é rápido, tá? É rápido. Como já é hábito meu, eu já acordo, tipo, organizo isso, organizo aquilo, pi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 p